será que o Grande Prêmio da Espanha nos reserva hoje? Esperamos ver muita disputa, talvez como a de Mansell e Senna em 91. Ou talvez seja uma corrida mais estratégica, nesta pista que não favorece as ultrapassagens. São 730 metros da pole position até a curva 1 escorregadia, a primeira de 16 curvas nesse traçado de 4,6 km. A longa e larga curva 3 e a curva 9, que sobe à direita, podem ser encaradas com velocidade total nas condições adequadas. Mas eu duvido muito que isso vá acontecer hoje. É um imenso prazer ter mais uma vez conosco o Anthony Davidson. Então vamos discutir rapidamente o Lewis Hamilton. O risco de uma falha mecânica nunca está longe o suficiente. E é justamente por causa dela que ele perde algumas posições hoje por ter que trocar a unidade de energia. Vai ser difícil conquistar uma boa posição hoje. Pensando pelo lado positivo, pelo menos as peças novas vão ajudá-lo a manter um bom ritmo e galgar melhores posições. Hoje eu espero uma postura agressiva por parte da equipe para compensar a largada mais atrás. Depois de um treino classificatório fantástico, é hora de conferir como o grid de largada vai ficar. Rodrigues se alinha na pole, à frente de Sérgio Pérez, que se alinha em segundo. Continuando ao longo do grid, nós temos Weber, Norris, Devon Butler e Leclerc, Gasly, Kvyat, Sainz e Valtteri Bottas, Magnussen, Verstappen, Kimi Raikkonen e Vettel, Russell, Grosjean, Daniel Ricciardo e Lewis Hamilton, Kubica e Nico Hülkenberg completa o grid. Logo as luzes vão se apagar. É hora de irmos para a pista. A distância até a curva 1 não é grande, então os carros vão estar grudados. Cuide-se.
distância do companheiro de equipe à sua frente é de 6,5 segundos. Thank you.
vai entrar nos boxes desta forma. Tente fazer seu melhor tempo possível. Thank you.
mais uns 10 minutos. Não tenho certeza de não ter meu pneu por conta dos ângulos ou intermediários.
Red Bull mandou bem todas as paradas hoje. Uma vitória incrível. Fala pra mim, Anthony. O que foi que o afastou da competição hoje? Eu acho que as condições realmente foram favoráveis ao carro hoje. Vento, temperatura da pista, o que você quiser. Esses carros tomam vida quando estão com os pneus com a temperatura adequada. Então, quanto maior a facilidade de mantê-los, melhor vai ser a corrida. E foi exatamente isso que aconteceu. Aí vem os vencedores de hoje. A equipe da Red Bull fez um trabalho fenomenal recentemente. É claro ver que a equipe trabalhou duro e eles devem se orgulhar da vitória que garantiram hoje. Então é hora de ver como esse resultado afeta o campeonato de pilotos. Com o resultado impressionante de hoje, Charles Leclerc assume a liderança do campeonato. Depois de uma corrida incrível, quem foi o melhor piloto do dia para você, Anthony Davidson? O Max Verstappen estava passeando tranquilo no meio dos outros pilotos, como se não estivesse em uma corrida. Com certeza ele tem o meu voto. Vamos dar uma olhada na tabela de construtores. A liderança da Renault continua crescendo no topo da tabela. Enquanto isso, o bom fim de semana fez a Toro Rosso avançar na disputa. Depois de uma corrida dessas, como saber quem vai se dar melhor? Fiquem ligados conosco na próxima corrida. Vamos continuar trazendo o melhor da Fórmula 1. Mas o que foi isso? Qual é? Você acha que está guiando os carros de bate-bate do parquinho? Seus resultados e sua conduta fazem diferença aqui. Então vê se presta mais atenção. Não podemos repetir resultados assim. Parece que o Lucas também vai a um evento histórico agendado. Se você decidir disputar com ele, isso pode ajudar a atrair a imprensa e fazer as pessoas falarem sobre você. Espero que vocês tenham gostado. Curtam, compartilhem, espalhem para a galera. Um abraço a todos, e até a próxima, valeu!